As pessoas adoram explosões. Elas estão por todas as partes, no cinema, na cena de ação. Bom, mas nem tudo que parece realmente é uma explosão. Então vamos mostrar como a gente fez isso. E aqui temos todos os ingredientes para uma grande bagunça. O primeiro deles, Gerson. Presente. E o segundo deles, o bom e velho nitrogênio líquido, nesse balde aqui. Pois é, nesta caixa térmica nós temos água, numa temperatura de uns 50 graus Celsius. Está bem quente. E aqui nós vamos colocar também um pouco de detergente. Quanto, Gerson? Two detergentes. Vamos lá. Two quer dizer... Nossa. Tudo bem aí? Desculpa. Bom. Ainda dá, Gerson? Vamos ver, né? Eu sempre fiz com dois completos. Desculpa. Acho que agora não vai dar certo, mas... Agora mexe bastante. Tá bom, tá bom. Ah, pronto. A nossa ideia é a seguinte, o nitrogênio ele está líquido porque está muito gelado. Na temperatura ambiente, nitrogênio é um gás. Nós vamos jogar o nitrogênio líquido dentro de um ambiente bem quente, então ele vai evaporar muito rapidamente. Quando evapora, vira gás. Como ali tem detergente, esse montão de gás vai fazer uma grande espuma e a gente espera que essa espuma vá longe. Pelo menos aqui já foi. É, foi sem querer. Tadinha da nossa casa. É bom a gente se proteger, né? O Gerson já está protegido. Verdade. Óculos de segurança. Pronto, Gerson? A hora que vocês quiserem. Vamos lá, cara. Capricha. Cuidado, viu? Pronto. Você vai fazer alguma homenagem a alguém aí? Homenagem a nós aqui, ó. Ao episódio de hoje, hein? Preparado? Tô preparado. Preparado? Preparado, vai lá, Gerson. 3, 2, 1. Nossa! Ah, o Natal chegou mais cedo. Ó. Ah, como não? Pode fazer espuma. Ai, ai, ai. Você me deu outro cabelo. Demais, isso porque é só o começo. É, tá vendo? Imagina o que vem por aí. No episódio de hoje, a gente vai falar sobre espumas e bolhas. Fazer várias experiências sensacionais e até provocar uma explosão sem precisar de fogo. Isso foi uma expansão violenta de gases. Não causou nenhuma destruição, mas fez bastante sujeira. Muito, muito. Pois é. Podemos dizer que explosão é um processo caracterizado por súbito aumento de volume e grande liberação de energia, geralmente acompanhado por altas temperaturas, produção de gases e ondas de pressão ao redor do local. E no episódio de hoje, a gente vai precisar saber realmente o que é uma reação química. Bom, e para mostrar isso daí, eu preciso de um fósforo. Tem um fósforo aí? Não. Gerson, tem um fósforo? É que eu vou pegar minha maleta de primeiros socorros. Obrigado. Olha só, tem aqui a madeirinha do palito de fósforo. E quando eu quebro esse palito, eu estou promovendo um fenômeno físico. Olha só, eu separei as duas partes, mas isso aqui continua sendo madeira, isso aqui também. Tá vendo? Tô vendo. Quer dizer, não mudou a estrutura atômica de nada. Nenhuma. Mas agora, se eu acender esse palito, aí a coisa muda. Isso daqui é um fenômeno químico. Ao ser queimada, a madeira deixa de ser madeira. Ela muda sua natureza. Agora, isso daqui é um pedaço de carbono. O carvão vegetal produzido a partir da queima da madeira é constituído por aproximadamente 75% de carbono. Quer ver os detalhes disso? Reação química é uma transformação da matéria em que pelo menos uma ligação química é criada ou desfeita. E é exatamente o que a gente vai fazer hoje na grande experiência. Uma reação química gigantesca. Proporções cataclísmicas. Faraônicas. Bombástica. Você não pode perder, nem vocês. E a preparação da nossa experiência final já começou. Reação
Reações químicas são essenciais e ocorrem o tempo todo. Algumas são rápidas, outras mais lentas. Certas reações impressionam, como essa que temos aqui, a clássica reação de Landau. Bom, essa reação dá para perceber muito fácil o seu final, porque a gente mistura dois líquidos que são transparentes e o resultado final, um azul bem profundo. O bacana é que nessa experiência a gente consegue dosar a quantidade de reagentes de forma a saber exatamente o tempo final que essa reação acontece. Isso mesmo, ó. Eu preparei aqui, ó, 6 Bequerels com uma solução de iodato de potássio. Esses da frente? Esses daqui da frente. Já aqui de trás tem uma solução acidulada de metabisulfito de sódio com amido. Peraí, os de trás tem o quê? Metabisulfito de sódio com amido. Acidulado ainda? Acidulado ainda. Só que é o seguinte, ó, dependendo da concentração do metabisulfito, eu coloquei uma concentração diferente. O que vai acontecer? Quando a gente misturar todos, cada um vai ter um tempo para ficar azul. Uhum. E eu fiz umas continhas aqui, ó, que vai demorar de 1 a 6 segundos. Você fez as contas? Fiz as continhas. Então, se der errado, a culpa é sua. Não, não vai dar errado, não. Então, ó, a cada segundo, cada um vai ficar azul, assim, ó. Até chegar nesse último aqui, ó. Tá bom, vamos lá? Vamos. Então, peraí. Calma. A gente tem que fazer juntos, né? Ah, é verdade. Então tá. Será que vai dar certo? O que você acha, Jorge? Eu acho que vai dar certo. Como que a gente vai disparar o relógio aqui? Então, vou contar até 3 e a gente joga. No 3? Não, peraí. Eu conto até 3 e falo já. Vocês têm que combinar. Tá, até 3, né? Eu não sei. Pode. Então, 1, 2, 3, já. No já a gente joga. Já. Cuidado. Tá bom. Aí. 1, 2, 3, já. Bom, esperamos que aquele ali seja o primeiro, né? É isso, Gerson? Não, esse aqui eu acho que... Opa, 1, 2, aí, ó. 3. Muito fácil, obrigado. Isso. Foi bem, você cometeu um pequeno erro aqui, né? No fim, demorou um tempo esquisito, mas funcionou, isso que é importante. Você colocou a mão no metabisulfito, cara? Colocar aqui dentro foi duro. Na verdade, olha, o que vocês estão vendo aqui, esse azul intenso, é o produto final da reação, que é nada mais, nada menos do que iodo. Bom, mas para essa experiência a gente vai precisar se planejar melhor, né? É, o que a gente vai precisar aí para hoje? Bom, primeiro um recipiente, né? Esse recipiente para conter a nossa reação química é importante. Sim. Né? E os ingredientes também. Faz o seguinte, a gente coloca 3 lados da caixa em madeira e o lado da frente transparente. Bom, então para essa experiência a gente vai precisar de iodeto. Quer mais, Gerson? A caixa já tá aqui. A quantidade é grande, né? Vai ser grande. O detergente... peróxido de hidrogênio, Vurgos. É... Cândida, né? De que casa. Cândida? Peróxido de hidrogênio é água oxigenada. Quimicamente falando, se isso daqui funcionar, o que a gente vai ter, Gerson? Vai ter uma mega espuma. A mega espuma. E você vai ficar do lado mesmo, sem certeza. Aqui, né? É, isso aqui, se alguma coisa for cair aqui, eu tô protegido. Mas eu acho que vai tão alto que não vai dar nem tempo de cair. Bom, é importante também a gente considerar o vento, né? Porque vai que essa espuma voa pra cima das pessoas, a gente não quer que isso aconteça. É. Velocidade do vento é importante nesse caso. Só isso? O que mais, Gerson? O clássico, né, Gerson? O quê? Ah, mas essa aqui é tranquilo, não precisa nem ter muita, não. É. Só precisa fazer no tempo certo. O fator Gerson. E agora vamos pular de cabeça no mundo das espumas. Estamos numa fábrica de espumas para mostrar em detalhes como ela é produzida. Então vamos ver como esse processo funciona. Opa, é. E é aqui onde tudo começa. Vamos dar uma olhada? Tudo começa com a mistura de dois elementos, o tolueno de isocianato de metila e o poliol. Aqui também, eles adicionam alguns estabilizadores, como silicone e estanho, e colocam os corantes. Isso tudo é feito em alta pressão para não formar bolhas. Quantidade de líquido depositado é constante. Isso garante que por toda a extensão a espuma tenha uma densidade uniforme. E é aqui no laboratório onde são feitos os novos produtos e também os testes de qualidade. Pois é, as espumas são fabricadas através de duas matérias-primas. O tolueno de isocianato de metila e o poliol. O Newton, ele é laboratorista aqui na empresa
E ele vai colocar esses dois produtos em ação. Vamos ver o que acontece. Vamos lá, Newton? Vamos lá. Então vamos lá. O que ele está fazendo é o seguinte. Agora ele vai misturar aqueles produtos por alguns segundos. Agora sim. Só esperar? Só esperar. Tá crescendo já? Crescendo. E por que cresce? Pelo catalisador que você usa e a reação química entre eles. E quando a gente vai saber o ponto final disso aqui, será que vai extravasar tudo? Não, ele vai ter um ponto de suspiro dele. Quando ele der o ponto de suspiro, ele não cresce mais. Ou seja, você calculou o volume para essa caixinha, ele vai crescer a altura que você quer. Bom, ponto de suspiro, ou seja, a massa cresceu, chegou a um limite e deu um decidinho. Bom, a gente pode desenformar isso daqui e ver como ficou? Sim, pode, pode. Não tem que esperar? Já tá pronto? Se fosse na produção, você tinha que esperar pelo menos 24 horas. E esse tempo pra é pra quê? Pra você ter um material de alta qualidade. Tá bom, então vamos ver como ficou. Ainda não curou ainda. Então, olha só. Depois da cura, não vai mais acontecer isso. Ele vai ficar, acho que, igual aquelas espumas que estão ali. Pega um pra gente ver como ele fica. Dá pra partir o bicho aqui, assim? Aqui ele ainda tá, ó. Não, mas depois... Essa daqui é de outra densidade, né, Newton? Isso, isso é uma. Mas ela vai ficar rígida. Assim depois de curada. Ok. Aí ela não gruda mais assim? Não, não. Muito legal. Vamos ver lá na empresa, então, como que é feito isso em grande escala? Vamos. Vamos lá. Uma mistura como aquela que a gente viu no laboratório é depositada nessa esteira, que tem uns 60 metros. É onde acontece a reação química que vai formar a espuma. Aqui são feitas espumas de várias densidades e cores, dependendo do que se queira produzir. Esse bloco ainda está quentinho. Agora toda essa espuma vai ficar descansando aproximadamente umas 22 horas, que é o tempo necessário para a cura do material. Você já parou para pensar que se uma pessoa vive 70 anos e dorme uma média de 8 horas por dia, ela passa 204.400 horas deitada sobre a espuma de um colchão? É o equivalente a 23,333 anos. Melhor escolher direito a qualidade do seu colchão. Nesse estágio, ela ainda não está pronta. Tem que ficar quietinha no processo de cura, que dura cerca de 24 horas para alcançar as propriedades físicas finais. Depois disso, é só cortar e despachar. Espuma, um material tão versátil, resultado de uma reação química. Você sabia que o maior dominó do mundo foi feito de colchões? Em julho de 2012, o livro dos recordes registrou um novo recorde mundial. 1.001 voluntários caíram sobre colchões, formando um dominó gigante. O recorde foi batido em um shopping center no centro financeiro de Xangai, na China, que levou 11 minutos e 11 segundos para ser concluído. Falta pouco para a nossa experiência final ficar pronta. E para fazer espuma, tem que ter sabão. Bom, e para ter sabão, são necessários dois produtos, pelo menos. Primeiro, a gordura, que pode ser vegetal ou animal, e também uma substância que é alcalina, o hidróxido de sódio. Ah, aqui, ó. Ah, não é o tal da soda cáustica? Soda cáustica, exatamente. Soda cáustica. Então, eu sei isso aí. E agora é só misturar os dois, já. Misturar? É só misturar assim? Não, não, calma, não. Calma. Vamos misturar na proporção de 5 partes de gordura para uma parte de hidróxido de sódio. Vamos lá.
Tá, então vamos usar esse aqui. Então tem que chegar aqui no 500. 500 mililitros de gordura. Tá, então peraí. Nossa, tem cheiro de coxinha. Comendo uma coxinha. Você pegou o óleo de ontem à noite? É, o que tava na coxa. 500. Você precisa parar de comer gordura. Faz mal, cara. Tá bom, isso, tá bom. 500. Agora, mais 100 ml, 100 mililitros de hidróxido de sódio. Vamos lá. Então vai chegar no 600. 500 mais 100, 600. 600. Isso mesmo. Vamos lá. Boa. E agora? Agora é só mexer, Gerson. Mexe. Mexer? Mexe? Sem dó. Tá homogêneo? Já. Tudo bem? Pode colocar aqui. Agora despeja essa mistura aqui nessa bandejinha nossa. Vai ficar nesse formato o nosso sabão. Olha lá. Aliás, a saponificação é um processo químico simples. Até, inclusive, tem bastante gente que faz em casa. Porque basta ter a gordura, basta ter o hidróxido de sódio, você consegue fazer sabão. Você sabia que no século VIII, na Espanha e na Itália, o sabão era feito da mistura da gordura de cabra com cinzas de madeira? As cinzas, sendo um material alcalino, faziam o papel da soda cáustica, que é uma das substâncias utilizadas nos dias de hoje. Então agora é só usar. Não, não, calma, calma. Porque ainda não está pronto. Temos que esperar 12 horas até isso ficar com uma certa consistência. 12 horas tem que esperar? Depois de 12 horas, essa solução se transforma nisso. Olha, repara que ela já tem uma certa consistência. Então eu já posso usar esse aqui? Não, calma. Ainda precisa esperar 24 horas até realmente virar sabão. Não, aí fica difícil para tomar banho. Esperar 24 horas. Isso aqui chama-se sabão, cara. E tá pronto, ó. Que chique. Ah, agora esse que é o Sabonitos? Pois é. 24 horas depois, essa mistura se transforma no nosso querido sabão, olha, já tem a consistência de sabão, já dá pra usar. Ah, agora eu posso usar, mas como é que faz? Esfrega assim, passa a mão? Como é que funciona isso? Esfrega. Se você quiser. Tá bom, então eu vou lá. Oh, por que você não aproveita e lava aquela louça que você deixou ontem à noite? Não, primeiro eu vou lavar não, meu não, pé. Não, louça, louça, louça. Que louça, passa a vez. Na verdade, ele sabe que isso daqui não pode usar na pele, é, mas é um sabão que dizem que é muito bom pra lavar louça e roupas também. The kind of clean you like best next to those you love. Existe mais ciência em uma bolha de sabão do que você pode imaginar. Até agora a gente já fez um monte de experiência falando sobre as propriedades da espuma, do sabão e do detergente. Falamos da diferença entre reações químicas e físicas, mostramos reações químicas com velocidades diferentes e explicamos o que é uma explosão. Mas já já, a nossa grande experiência. A maior experiência do mundo. Bom, pelo menos do nosso mundo. Pessoal, ó. Nossa, alguém precisa podar essa samambaia. Ah, aqui. Não. Achei. Que isso, cara? A gente tá morando no exército, ó, tem um batalhão de louça aqui. E eu só como coisa descartável, não ajudei nada aqui com isso, ó. Mentira. Quem vai lavar isso hoje? É, acho que pode ser um de vocês dois. Não, senhor. Não sei não lavar a louça. Não, lógico que sabe, cara. Pega o seu aventalzinho, vocês vão lembrar da última sujar comida, sua roupa hein? De passear. Caramba. Ó, lava direitinho aí. Você sabe, né, Daniel? O detergente, igual o sabão, ele é um tensoativo, ou seja, ele quebra a tensão superficial dos líquidos. Pois é, cientificamente falando, eles são capazes de diminuir a tensão superficial da água, promovendo uma maior penetração em tecidos, espalhando-a mais facilmente em superfícies, fazendo com que a sujeira solte. Em outras palavras, o detergente realiza, literalmente, uma ligação entre a água e a sujeira, que, para muitos casos, não se misturam. Por isso que o detergente junta gordura com a água e o fluxo de água da torneira leva a sujeira embora. A geometria molecular do detergente é semelhante à de um alfinete. A parte comprida da molécula possui uma grande afinidade com a sujeira e a cabeça do alfinete com a água. Quando o produto entra em ação, ele envolve a sujeira, formando pequenos pacotes chamados micelas, que são muito parecidos com almofadinhas de alfinetes.
Assim que a água vai embora, as micelas são levadas por ela e pronto. Tudo fica limpinho. Bolha de sabão realmente é algo fascinante. Tem tanta ciência numa simples bolha que acho que até grandes cientistas teriam dificuldade em explicá-la, viu? Fazer uma bolha gigante também é uma tarefa bem difícil. Aliás, ô Gerson, você sabe por que uma bolha estoura? Se não sabe, aí vai. A bolha de sabão depende da água e não só do sabão. Quando a água evapora, a bolha estoura. Mas acontece que quanto maior a área da bolha, mais rapidamente ela vai estourar. Ela não dura muito. Tanto que num dia quente a sua bolha não vai durar muito, viu? Ó, e outra coisa interessante que a bolha tem, ó, são essas cores aqui, ó. Dá pra ver a cor do arco-íris. Pois é, isso acontece por causa da decomposição da luz branca, que atinge a bolha, através de um processo chamado interferência. Só é possível porque a bolha de sabão é extremamente fina, ela tem cerca de 25 nanômetros de espessura. Isso é 3 mil vezes mais fina do que a espessura de um fio de cabelo. Aliás, a bolha, na verdade, ela não é colorida, ela é transparente, viu? Faz uma grande agora aí, cara. Aí, ó, o tamanho dessa. Não, faz pra cá, ó. Peraí, só um minutinho. Dá pra entrar dentro desse. Ó, ó. Eu, sim, eu, Gerson, vou fazer uma bolha branca aqui pra vocês. Quê? Você é o mestre dos gases, agora você é o mestre das bolhas. Bolha branca. Vai lá, eu Mr. sei fazer. Mr. Bolha. Olha, vai precisar de alguns ingredientes aqui, ó. É. Água, detergente. Tá aqui. E água com detergente. Pode colocar um pouquinho aí, um barbante. E o principal de tudo que está na nossa geladeira. O quê? Comprei ontem. Quê? Gelo seco. Pode pegar lá pra gente? Pode pegar? Pode pegar. Então tá bom, só um minuto. Então, ó, é muito simples. Ó, é só enfiar o dedo aqui e passar aqui na borda. Ó. Tá aqui, ó. Quando estiver bem untado. Untado? Untado. Muito bem, Gerson. Aí você faz o seguinte. Joga um pouquinho de gelo seco aqui. Dois. Três. Isso. Tá bom? Tá bom. E molha o barbante. Deixa bem molhadinho. Agora sim. Agora é só a gente passar aqui. Mostra que você entende de bolhas. Pronto. Tá vendo alguma coisa? Calma. Abra um olho e veja a bolha. A bolha branca. Venha. Venha. Que isso? Venha. Calma. Aqui, olha lá. Ó, bolha branca. Calma, você tá nervoso. Cara. Calma. Essa é a bolha branca. Essa é a bolha branca. Isso aí, ó. Consegui. Ó, não dá pra negar que é bonita, sinceramente, mas essa bolha continua sendo transparente. Branco é o que tá dentro dela. Sim, mas ó, dá pra passar um pouco, vai, se eu olhar rapidinho. Passar pra quem? Quando o Gerson coloca o gelo seco aqui na água, na verdade, gelo seco é dióxido de carbono no estado... Sólido. Sólido, muito bem. Quando ele encontra água, ele começa a sublimar, ou seja, passar do estado sólido para o estado gasoso. Como está muito gelado também, ele acaba condensando as partículas de água que estão aqui dentro. Sendo assim, vira essa fumaça branca e preenche a bolha. Mas a bolha mesmo continua sendo transparente. Aliás, dá para ver um coloridinho aqui, né? É interferência isso daí. É. É, Gerson, isso não é uma bolha branca. Você quis engambelar a gente, né? Não. Mas me ocorreu uma dúvida. Qual, qual? Por que toda bolha é esférica? Uma bolha é uma película de sabão que envolve um pouco de ar. A tendência das moléculas que formam a película de sabão é ficar próximas umas das outras, pois há uma força atrativa entre elas. Como existe um determinado volume de ar separando as moléculas, o que elas fazem é buscar a menor forma possível para ficarem bem pertinho, a esfera. Isso é geometria pura. É, mas além da matemática, tem muita física. Dá uma olhada, ó. Para ela ficar nesse formato esférico, ela tem que gastar pouca energia. Então isso significa que é impossível produzir uma bolha cúbica? Olha, de forma natural seria impossível. Agora a gente pode dar uma ajudazinha. Basta fornecer uma tensão constante nas 12 arestas de um cubo. Vamos fazer isso, então. Aí dá certo. Aqui.
Tchanã. Daniel, dá uma forcinha, cara, só pro canudinho. Faz o cubo. Faça o cubinho. Aí, tá bom. Tá bom, tá bom, tá bom, senão vai estourar. Olha só. Uma bolha cúbica, meu caro. Bom, vamos colocar fumaça ali dentro, então, pra gente enxergar melhor. Tem como? Fumaça, ô Gerson. Pega o gelo seco pra gente. Gelo seco. Tá bom, tá bom, tá bom. Gelo seco. Meio feio isso daqui, né? Tá feio. Ó. Tá aí? Então, assim, vamos fazer uma fumacinha. Fumaça de gelo seco, hein? Ó. Gostou da minha bolha quadrada? Pronto, agora dá até pra ver, que chique. E olha que incrível, a bolha de sabão ela é uma grande aliada dos matemáticos e dos engenheiros, porque afinal de contas ela se forma gastando pouquíssimo material e também tem uma resistência muito grande, olha que chique. E olha só, bolha de sabão, brincadeira de criança com muita informação. Ó, curtiu, hein? Fala aí. Estudei publicidade pra falar essa frase. Também sou um curso lá em Tóquio também, né? Vou montar uma fábrica, desculpa, vou ficar milionário. Aguarde. Bolha de sabão. As bolhas de sabão ajudaram matemáticos a descobrir a teoria das superfícies mínimas, que é essa aqui, ó. Resumindo, dizemos que uma superfície é mínima se seu vetor curvatura média for mínimo em todos os pontos. Entendeu? Espuma refere-se a muitas bolhas de um determinado gás que se formam na superfície de um líquido, quando este é agitado, fermentado ou até mesmo fervido. Espuma também pode ser aquele objeto sólido, maleável, flexível, que você usa sempre para tomar banho, para lavar louça... Ah, que uma! E a espuma, ela tem inúmeros furinhos, inúmeros orifícios. É por isso que ela absorve água. Mas espera aí, ó, dá uma olhada. Ó. Uma bolha é uma bolha. Agora, várias bolinhas formam espuma. Pois é, a espuma de sabão. E uma coisa que é comum da espuma de sabão é que, para ter espuma, é preciso ter liberação de gases. Coloca água num copo com detergente. Água num copo com detergente. Então, vou colocar um pouquinho de detergente, só para... ficar amarelinho. Tá. E um pouquinho de água, né? Água. E agora? Bom, agora, Gerson, pega um canudinho e sopra dentro desse copo. Ah, tá. Vou usar minha caneta. Pronto. Nossa, que nojeira. Quer que agita? Agita, agita é melhor. Agora é só soprar, Gerson. Ah, soprar, peraí. Só. Vai, sopra bastante, velho. Tá bom, cara, tá bom, tá bom. Eu fazia isso quando eu tinha 5 anos de idade. Ficou com bigodinho. Então, bigoditos aqui. Bom, bolha para se formar, precisa então de uma solução como essa e também gás. Coloca, por favor, um pouquinho de água aqui no meu copo. Isso. Ó. Agora, eu vi que você tem alguns comprimidos efervescentes, é isso mesmo? Tem sim, tem aqui, ó. Joga aqui, por favor. Olha só, então. Quando o Gerson joga o comprimido efervescente dentro da água, começa a liberar dióxido de carbono, né? Esse gásinho aqui. Vamos fazer isso daqui só que com água e sabão? Água e sabão? Quer que coloque sabão aí? Não, não. Coloca lá no seu copo, vai. Ah, tá. Peraí. Sabão. Tá bom. Agora coloca água. Vê se acumula bolinhas. Pronto. E agora? Mistura direitinho ali. Agora, comprimido efervescente nele. Vai lá. Peraí um pouquinho. Bom... isso acontece porque o comprimido efervescente libera dióxido de carbono, ele fica aprisionado no sabão e forma essa espuma que a gente tá vendo aqui, ó. Só que ela é um pouco diferente dessa aqui, ó. Ela é mais densa, né? É. O que mais? O que mais? O que mais? Eu tenho aqui, ó, esse pozinho. O que é isso? Bicarbonato de sódio. Bicarbonato de sódio? É.
E a gente pode fazer um outro... Isso daqui é ácido acético? Vinagre, vinagre. Não. Coloca, então, o vinagre no outro copo. Tá bom. Põe aí, que meu braço não é curto. Foi isso? É? Tá bom. Aí. Agora, detergente, Gerson, por favor. Detergente. Isso, sem miséria, hein? Tá bom, tá bom. Tá bom. Pronto. Pronto. E agora, Gerson... Agora, então, a gente vai dar uma agitada. Vamos colocar um pouquinho desse pó aqui, né? Que é o bicarbonato de sódio. É o sal. Coloca um salzinho ali de bicarbonato de sódio. Colher de sopa ou de chá? De chá, né? Então, tá, então. Aqui, ó. Vamos ver só um pouquinho. Caramba! Nossa, olha! Aí sim! Que da hora, olha só! Esse é o princípio que a gente vai usar hoje na nossa grande experiência. E vai ficar louco! Caramba! A nossa experiência final já está quase pronta. Só para dar um gostinho para você, olha ali atrás, olha. Essa experiência tem a ver com coisas do nosso cotidiano, água e detergente. Mas calma, você não pode fazer isso em casa. Nem vai querer fazer isso em casa, já já nós vamos descobrir por quê. Promessa é dívida. Chegou a hora de mostrar como se faz uma explosão sem fogo. Chegou o nosso grande momento. Vamos realizar a nossa super experiência do dia. E ela tem a ver com reações químicas. E tem a ver também com espuma. Afinal de contas, a gente falou sobre espuma o episódio inteiro, chegou a hora da gente fazer a nossa própria espuma. Demorou. E claro, com uma ajudazinha de reações químicas. Para essa experiência, nós vamos utilizar algumas coisinhas que estão aqui, olha. Nós temos aqui detergente. Nós temos nesse preto aqui, olha, peróxido de hidrogênio. Vulgo. Ah, água oxigenada, aquela que você tem em casa. É. Mais ou menos, não é bem aquela que você tem em casa, porque essa nossa é muito concentrada. Não é dessas do tipo que vende na farmácia. Mas nós temos também o iodeto de potássio que está ali, ó. Iodeto de potássio é um tipo de sal. Então, olha, a teoria da experiência é a seguinte. Nós vamos misturar água oxigenada e detergente e vamos jogar lá dentro iodeto de potássio. Esse sal vai funcionar como um catalisador, ou seja, o que acontecer em uma ou duas horas vai acontecer em poucos segundos, ele vai acelerar a reação. Oba. Vai desprender muito gás, o gás misturado com detergente a gente espera que forme uma grande espuma, esperamos que ela vá bem lá para cima. Agora, Gerson, fala aí, quanto você separou de material para a experiência? Na verdade, eu coloquei aqui ó, 50 litros de água oxigenada. Quer mais? 50 litros de detergente líquido. Quer mais? 5 quilos de iodeto de potássio. Ué, tudo múltiplo de 5? Não, a gente tem um aquário só. Ah, é verdade. Então só tem uma tentativa, né? Só uma. E quando essa espuma toda for lá pra cima, é necessário que a gente saiba a velocidade do vento. Por quê? De repente, se esse vento for muito forte, ele pode empurrar essa espuma que ela é irritante pra pele e a gente não quer causar nenhum tipo de acidente, não é mesmo? E quanto que tá o vento agora? Nesse momento, o nosso vento encontra-se a aproximadamente 4,22 km por hora. Não é um vento muito forte. Ok, então estamos preparados. Preparado, então vamos pro teste. E além do visual, né, Daniel? A gente espera que essa reação esquente, né? Até para isso, olha, a gente está usando nossa câmera térmica aqui. Depois nós vamos medir a temperatura. Possivelmente ela vai estar um pouco mais alta que o ambiente. Todo esse procedimento também ele não pode demorar muito, porque como a água oxigenada ela é instável, o oxigênio está sendo liberado, então se a gente demorar muito, é capaz que a experiência falhe, né? Gente, vocês sabem, né? Não faça isso em casa. E aí, Gerson? Falta pouco. É agora. Ó, agora eu vou colocar a nossa tampa mágica aqui, ó, onde vai derrubar todo o iodeto. É, ali em cima da cabine tem um buraco como se fosse um alçapão. O Gerson vai colocar o sal em cima e na hora que ele puxar, o sal vai cair por gravidade. Eu acho que não tem mais volta, é agora. É agora ou nunca, hein? Preparado, Gerson? Tô. Vamos contar até três, vai, por favor, conta até três. Peraí, calma. O que você vai fazer na hora que você puxar? Vou puxar, vai cair o iodeto aqui dentro, ó. E se essa espuma vier pra cima de você? Tem um guarda-chuva aqui, ó. Vai lá, cara, vai lá, vamos ao que interessa. Atenção. Contando. 3, 2, 1, vá! Uou!
espuma, vamos pra lá. Que isso? Ela não para de sair. Olha a quantidade de espuma. Bem que você falou que ia produzir espuma, hein, Daniel? Uma foto pra gente. Quer ver como tudo que está aqui a gente já mostrou antes? O que aconteceu aqui não foi uma explosão, foi uma expansão violenta causada por uma reação química entre água oxigenada, iodeto de potássio e detergente. Reação química é uma transformação da matéria onde pelo menos uma ligação química é criada ou desfeita. Essa reação aqui criou um grande volume de espuma, e espuma nada mais é do que muitas e muitas bolhas juntas. E as bolhas não são só brincadeira de criança, não. Elas podem ajudar a formar vários tipos de materiais com diferentes aplicações para o seu dia a dia. Essa aqui, por exemplo, serviu para uma foto que vai ficar para a história. Peraí, tá chegando aqui. Gerson, vem. Tô vem pra cá, Gerson. Vou pegar um cheirinho. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Ô, Gerson, conta aí o que que aconteceu. Por que que a espuma não subiu e saiu por aqui? Ué, não sei, eu tava ali atrás, o que aconteceu? Nossa, oh. Explodiu a caixa. Explodiu um aquário. Nossa, que chique. É isso, um monte. Mas deu certo a experiência? A gente deu. Espuma, né? Eu vou medir agora a temperatura que tá isso aqui. Estávamos a 25 graus, 26 graus, agora tá 54, 55 graus. Uma espuma quente, essa espuma é irritante também, a gente tem que tomar cuidado. Se cair espuma na pele, vai irritar a pele. E se cair no cabelo, vai ficar loiro pra sempre. Então, cuidado. Agora, o legal é dizer também que esse gás todo que tá saindo, ele é perigoso, Daniel? Esse gás aqui não causa problema porque é oxigênio. Basicamente, é oxigênio e vapor de água, então todos tranquilos. Vamos ver as imagens novamente. Uou! Pois é, na ciência assim, algumas coisas às vezes não saem conforme previsto. Explodiu onde não deveria ter explodido. Ali tem uma tampa de acrílico que ela até se curvou devido à alta temperatura da reação química, mas saiu boa parte pela lateral. Mas foi legal, porque saiu um montão de espuma, quer dizer, funcionou, né? Durante todo esse episódio, a gente viu algumas coisas sobre espuma, muitas coisas sobre reação química, e juntando os dois, tá aqui, ó. Foi legal, valeu. Foi legal, mas lembre-se, esse episódio acabou, mas a ciência não tem fim. Até a próxima, valeu, gente!